pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim! Hoje, pessoal, eu estou aqui junto com a Lelê, porque hoje nós vamos fazer brincando, eu e ela brincando, mais ou menos uma mini rotina pra vocês. E vai ser muito legal. A Lelê, olha, eu tinha dado banho nela ontem e ela tá com essa roupa. E agora eu vou dar banho nela e depois eu vou trocar ela e vou dar um lanchinho pra ela. Mas antes, deixa aquele super like e se inscreve no canal pra você que não é inscrito e ativa o sininho das notificações pra ficar por dentro de todos os novos aqui no canal. E me segue também nas minhas redes sociais aqui embaixo. Então agora sim, sem enrolação, bora começar o vídeo! Olha aqui, eu já tirei a roupinha dela, eu coloquei essa toalha aqui nela porque ela não pode pegar friagem, né? Só tá um ventinho, mas tá calor. Então vamos dar aqui pra ela. Coloquei ela aqui, olha pessoal, ela tá muito fofinha, eu amo quando eu dou banho nela porque ela fica sentadinha. E pessoal, ela gosta muito quando eu ligo aqui o chuveirinho, então eu vou ligar. Gostou, Lelê? Agora eu acho que eu vou pegar só um pouquinho, eu vou começar a saboar. Pessoal, eu vou lavar só com condicionador o cabelinho dela, porque essa semana eu já lavei com shampoo e tá super cheirosinho. Eu só vou passar o condicionador só pra ficar mais cheiroso, pra ficar mais limpinho ainda. E pessoal, pra quem assistiu o vídeo do tour do cantinho da Lelê, viu as coisinhas que eu uso no corpinho dela, os olhinhos, os perfuminhos, e o sabonete, o shampoo, o condicionador, eu gosto desse daqui, mas é isso. Então agora eu vou lavar aqui o cabelinho da Lelê. Ai, que cheiroso! Então eu vou ligar aqui, porque fica mais fácil pra mim lavar. Pessoal, eu já terminei de dar banho na Lelê. E pessoal, essa bebê reborn é perfeita. Olha isso, a coluna dela, pessoal. Olha isso daqui. Vocês estão vendo? Tá conseguindo ver a coluna? Gente, parece até mesmo uma bebê de verdade. Muito linda, pessoal. E pessoal, eu vou levar. Eu já terminei de dar banho nela. E eu já escolhi a roupinha dela que tá lá no quarto. Então vamos lá, Lelê. Mas ela não pode sair assim, não, nessa friagem. Então eu vou colocar aqui a toalhinha nela. Pessoal, tá aqui no quarto já. Uma mágica, né, pessoal? Tô brincando, eu vim andando mesmo. Aí, só eu peguei só esse bodyzinho aqui mesmo, porque tá calor, mas ao mesmo tempo tá meio friozinho, tá ventando, então eu quis colocar isso daqui. E agora vamos secar ela. Hey, hey, hey.
só, eu já troquei a Lelê. Olha como ela ficou, gente. Eu pentei o cabelinho dela, ficou super bonitinho. E agora a gente vai tomar um cafezinho da tarde, né? Um lanchinho da tarde, só que a Lelê ainda é pequenininha, então ela não pode comer nada. Mas eu vou dar o lanchinho pra ela, né, Lelê? E depois eu que vou comer. Mas vamos lá preparar o lanchinho dela. Pessoal, depois do leitinho, a Lelê capotou. Olha, pessoal, ela é tão linda. Pessoal, esse foi o vídeo. A Lelê já tá dormindo. E eu vou dar uma descansada também. A gente brincou bastante, né? Então, eu e ela estamos muito cansadas. Mas deixa aquele super like e se inscreve no canal pra você que não é inscrito. Então, um beijo no coração de cada um de vocês. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Yupi!